O coelhinho que perdeu seu rabo. Era uma vez um coelhinho chamado Nico, que vivia em uma floresta mágica. Nico era um coelhinho alegre e adorava pular de um lado para o outro, explorando cada cantinho da floresta. Um dia, enquanto brincava perto do riacho, Nico ouviu um barulho estranho. Era um grupo de sapos cantando uma canção engraçada. Curioso, Nico se aproximou e, ao tentar imitar os sapos, ele pulou tão alto que acabou perdendo seu rabo fofinho. Desesperado, Nico começou a procurar seu rabo por toda a floresta. Ele perguntou ao esquilo, que estava ocupado guardando nozes, mas o esquilo não tinha visto o rabo de Nico. Perguntou à coruja, que estava cochilando em uma árvore, mas a coruja também não sabia onde estava. Já estava quase anoitecendo quando Nico encontrou a raposa, conhecida por ser muito esperta. O que houve, Nico? Perguntou a raposa, ao ver o coelhinho triste. Nico explicou a situação, e a raposa pensou por um momento antes de dizer: talvez o vento tenha levado seu rabo para a colina encantada. Nico correu até a colina encantada e, para sua alegria, encontrou seu rabo preso em um galho de árvore. Ele pulou e puxou, mas o rabo não saía. Nesse momento, apareceu a fada da floresta. Eu posso te ajudar, Nico, disse ela com um sorriso. Com um toque mágico, a fada soltou o rabo do galho e o devolveu a Nico. Obrigado, fada, exclamou Nico, feliz. Ele voltou para casa saltitando, e desde então, sempre que ouvia os sapos cantando, lembrava-se de segurar bem seu rabo antes de dar saltos altos. E assim, Nico aprendeu a ser mais cuidadoso, mas nunca perdeu sua alegria de explorar e brincar, e todos na floresta viveram felizes para sempre. Fim.